para ir para o shopping? Temos. Quer ir para um evento? Temos também. Então, vem para cá com a gente. E outra coisa, tem o melhor atendimento. Né? Temos aqui consultoras top aí pra atender você. Consultoras top, maravilhosas. Gente, olha que vestido. Pra aquela ocasião, né? Mais que especial. Olha que vestido maravilhoso. Você que tá procurando aquele vestido, ah, eu tenho uma formatura pra ir, eu não tenho, não sei o que eu usar. Eu tenho aniversário de 15 anos, eu tenho uma festa mais sofisticada pra ir, eu não sei que look usar. E não quer comprar um vestido que você não vai usar depois. Essa é uma opção. É um vestido que dá pra você usar, né, na sua ocasião mais glamourosa. E depois usar ele em várias outras ocasiões que ele não vai dividir. Vocês que estão acompanhando a live, pode prestar atenção nos meus looks, né? Teve look mais despojado, né? Teve um look esse mais chique como esse, teve um look mais social. Então aqui temos aqui para todas as ocasiões. Quem amou esse vestido, deixa eu ver. Atendimento top, isso mesmo, Mayara. Todos vocês sabem que aqui vocês são super bem-vindas. Super bem-vinda. Né? Aqui são nós fazemos o nosso melhor, nós gostamos do que nós fazemos, né? Então vem para cá para Brasil Fest que você vai ter, né, o melhor atendimento. Chama aí a sua consultora no PV, que nós estamos aqui para lhe atender. Tchau, olha, pra gente, como a gente estava falando, a Juliette está aqui com um look mais elegante. Agora eu vou chamar a Sheila pra vocês verem o look da Sheila, que é mais casual. Vem, Sheila. Vocês verem a diferença de look que a gente tem na Brasil Fest. Vai ficar a Juliette e a Sheila aí. Ó, olha a diferença, né? Então a gente tenta pra todos os cursos. A Sheila vai mostrar agora, a Juliette vai dar uma saídinha que ela já arrasou. Tchau, gente. Já volto. Deixa eu mostrar aqui mais pertinho. Eu tô com a t-shirt aqui, ó, uma blusinha da Lança, que também acabou de chegar, vocês viram a Maiana na proposta da laranja. E eu tô com a verde lima aqui, ó. Essa bermudinha maravilhosa, que eu sou apaixonada, gente, eu tenho uma coleção de bermuda, porque eu amo. Essa aqui é da La Rosse, ó. Veste super bem, cinturinha alta aqui, ó. Tem esses decotes aqui no bolsinho, mostra aqui na costura. Olha como ela dá aquela empinada ainda mais no bumbum, né? Olha aí. Um bumbum grande, né? Mas ela já deu uma marcada, né? E eu vou ter a próxima aqui, ó.